Hoje eu vou tentar romantizar. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E neste vídeo eu decidi romantizar a minha vida. Mas, Mari, o que, que é isso? É basicamente tentar tornar momentos do seu cotidiano mais estético, mais bonito, mais agradável pra você. Pois conforme vamos, né, tendo nossos dias, a gente às vezes acaba entrando no automático. Você acaba não aproveitando 100% do seu dia. Então eu acho legal trabalharmos com o equilíbrio. E neste dia eu vou tentar viver os momentos do meu dia da maneira mais presente possível, prestando atenção em todos os detalhes. Alexa, desativar despertador. Não, Alexa, desativar despertador. Aí. Hoje eu vou tentar romantizar a minha vida. Esses últimos dias eu tava meio que vivendo pra cumprir tarefas. E eu não acho que isso seja tão bom, sabe? Você viver pra cumprir tarefas. Querendo ou não, você deixa sua vida pessoal, seus prazeres de lado. Então hoje eu vou tentar fazer o que eu preciso fazer, só que também fazer de uma forma mais leve. Lavar meu rosto com cabelo solto. Então eu gosto sempre de prender com uma piraí, com uma coxinha, que é o que eu vou fazer agora, pra eu poder lavar muito bem o meu rosto. Agora sim. De fazer um café da manhã mais diferente. Na noite anterior eu tinha ficado com muita vontade de comer pão com queijo, mas tipo assim, o pão com queijo, sabe? E esse momento que eu tô preparando o meu café é muito especial pra mim. Então eu não gosto de ficar mexendo nas redes sociais. Geralmente quando eu tô preparando, eu gosto de escutar um podcast sobre algum tema mais leve, escutar uma música bem baixinha ou assistir algum vídeo que vai ser interessante pra mim logo de manhã. Antes, na minha rotina, eu lembro que eu fazia a minha rotina de leitura primeiro e depois eu vinha e tomava café. Só que agora, o que eu tô fazendo? Eu tô tomando café enquanto eu faço a minha rotina de leitura, porque eu acho que é mais rápido, e depois eu venho e leio as notícias. Eu amei esse café da manhã. Essas goiabas estão perfeitas. I don't really like you, but I try to so I can have fun. I just roll around town with a frown on the run. I don't really like you, but I try to so. Minha rotina de leitura está sendo essa. Para eu poder começar o meu dia sendo o mais produtivo possível, eu preciso do meu momento de silêncio. Se eu começar já pegando na rede social, meus olhos vão começar a doer, eu já vou começar a ficar com dor de cabeça. Então assim, eu tento ficar uns 40 minutos a uma hora sem celular assim que eu acordo. E depois que eu termino essa rotina de leitura, aí sim eu vou no Twitter ver o que tá acontecendo no mundo, vejo alguns stories. Mas aí logo em seguida eu já vejo tudo que eu tenho pra fazer no meu dia e já começo a fazer as tarefas. Porque a rede social é como um vício. Se você não cortar já no início, assim que você começa a mexer no celular, você vai querer ficar o dia todo. Antes de
a fazer meu skincare, passar protetor solar, fazer uma maquiagem bem basiquinha. Eu vou arrumar a minha cama, porque ela tá bem bagunçada. Eu não arrumei ela ainda, aí aqui tá o cobertor, lençol que eu durmo porque tava bem calor noite passada. E a coxa que eu uso tá no chão. Vou arrumar também essa bancada que tá cheia de coisa que nem precisava estar ali. Eu acredito que romantizar a sua vida não é só você ter momentos bonitos, mas é você também trazer coisas que você gosta no seu dia. Eu sei que às vezes a gente tem um dia muito corrido, tem que estudar, fazer exercício, fazer simulado, mas quando você consegue encaixar algum prazer na sua rotina, ler algum livro, ver um episódio de uma série, ou comer até uma coisa que você gosta, já é muito bom. Eu falo por experiência própria. Quando no meu dia eu não tenho nenhum intervalinho pra eu fazer alguma coisa que eu gosto, eu fico assim muito estressada e isso me prejudica pra caramba. Por isso que eu tô tentando incluir mais momentos assim na minha rotina. Eu coloquei essa coberta aqui nessa parte, esses dois travesseiros, só pra ter alguma coisa de diferente, em especial a esse vídeo. Depois que eu arrumei meu quarto, eu fui levar meu prato do café da manhã e eu vi que a cozinha tava um pouco bagunçada. Então fui lavar algumas louças, porque eu gosto muito de viver num ambiente organizado. E se não tá organizado, eu tô estressada. Se eu tô estressada, eu não quero produzir, eu só quero ficar deitada. Então acaba que uma coisa ajuda a outra. E olha essa sensação de paz. Nenhuma louça ali, cara. Tudo! Chegou esse pacote pra mim de um livro que eu comprei. Eu tava muito animada. Eu comprei esse livro na real ontem. E assim, eu tava querendo muito ler ele. E ele é um livro que me recomendaram. Eu já fiquei tipo, mano, eu preciso ler. E tô curiosa. Na Amazon tem muitas avaliações boas. O livro que eu comprei foi Mulheres que Correm com os Lobos. Eu paguei, se eu não me engano, R$31,90. E eu sei que a Amazon já fez várias promoções, dando esse livro de graça em alguns pedidos. Porém, eu ainda não tive a oportunidade de participar de uma promoção dessas. Então eu já aproveitei pra comprar o livro de uma vez, afinal ele é de capa dura. E por R$31,90 eu achei bom o preço. As folhas são levemente amareladas. A parte de trás, ela é assim. A lombar... Ai, que lombar linda, gente. Tô muito feliz. E falando em leitura, eu fiquei lendo umas 2 horas desde a última atualização. Eu fiquei lendo esse livro e eu terminei até que enfim. Novembro 9, da Colleen Hoover. E eu dei 5 estrelas e eu favoritei. Esse livro, quando você acha que tá dando tudo certo, vai lá e aparece um plot. E aí quando tá terminando esse plot, você acha que até que enfim vai dar tudo certo, aparece mais um plot. E aí quando você acha que tá dando tudo certo, parece mais um plot, tipo, mano. Mas eu fiz essas marcações, eu adorei o livro. Cuidado com os gatilhos. Eu acredito que ele é pra maior de 18. Não sei o que a Colleen Hoover tem. Todo livro que eu leio dela eu consigo me conectar, assim, muito rápido. A diferença... Ai, que coisa linda. Nesse horário era umas 3 horas da tarde já, eu não gravei meu almoço, eu esqueci. Mas aí eu fui preparar um cafezinho porque eu queria fazer algumas releituras de algumas coisas que eu marquei daquele livro. I don't know where to go, calling out the ground control.
vou ter uma aula de inglês daqui a pouco. E eu quero revisar alguns artigos que eu baixei pra eu poder ler. Eu tenho, se eu não me engano, 5 páginas, é bem curtinho assim. O tema desse artigo é sobre business, negócios, e é focado sobre como começar uma conversa relacionada aos mundos dos negócios. Aí eu vou dar uma lida aqui rapidinho, eu tenho 13 minutos pra fazer isso. Tem uma palavra que eu posso definir sobre o que é romantizar a vida? É basicamente ser presente. E o que é ser presente, Mari? É você prestar realmente atenção no que você tá fazendo. Sabe quando você chega no final do dia e você pensa, meu Deus, o dia passou correndo? Quando você chega na sexta e percebe que a semana passou voando. E na real, não é que ela passou voando, é que você basicamente viveu a sua semana no automático. Você não deu realmente a sua atenção no que estava fazendo. Então tá, Mari, o que eu posso fazer pra conseguir ser mais presente? Você tentar não pensar tanto no futuro ou tanto no passado. Às vezes você começa a assistir uma videoaula e você percebe que tá assistindo uma videoaula porque você tava pensando, sei lá, em algo que aconteceu há 10 anos atrás. Minha dica é, espalhe post-its pela sua mesa, pelo seu quarto, com a seguinte escrita: eu tô vivendo agora. E aí toda vez que você olhar pra esse post-it, você vai ter tipo um gatilho pra te lembrar a viver o momento presente. Estou terminando de arrumar minhas coisas pra faculdade. Se você é novo no canal, seja bem-vindo. E eu faço faculdade de administração, tô no primeiro período e eu estudo à noite, das 7 às 10h30. E hoje eu tô indo de vestido. Eu nunca fui de vestido longo, só curto. E ele é esse preto e branco, preto com bolinhas brancas. Lindo, eu adoro essa parte aqui dele, esse V assim, sabe? Eu acho tudo. Ele é bem longo, mas eu vou colocar tênis preto. A minha mochila já tá aqui fechada. A minha garrafinha, ela tá no congelador. São 6h21, eu geralmente saio 6h40. Porém, eu gosto de me arrumar mais cedo pra eu conseguir gravar cenas, não fazer tudo na correria. E eu também escolhi esse vestido justamente por conta do vídeo ser romantizando a minha vida. Uma das coisas mais difíceis na vida é tentar calçar tênis com um vestido longo enorme, juro. Eu já tava esquecendo a minha garrafinha, ainda bem que eu lembrei, porque, mano, eu bebo muita água lá. E se eu esquecesse, eu ia... não ia ser bom, não ia ser produtiva para os meus estudos. Então, ainda bem que a minha intuição me lembrou de pegar do freezer. Todas as aulas de contabilidade, eu fico com sono. Aquele sono de, tipo assim, não conseguir ficar acordada. E hoje eu descobri o porquê. O professor, ele apaga as luzes do fundo pra mostrar os slides. Mano, como é que você não fica com sono? 9, 10 horas da noite com tudo apagado e só aquela luz lá de fundo. A primeira aula de contabilidade acabou. Nós viemos aqui comer um sorvete com... expectativas altas. Pedi um sundae. Esse que eu pedi é de misto. Gente, olha os churros, que legal. O da Ju é de chocolate com caramelo. Nossa. E o seu, Clara, é amendoim com... gente do céu. A gente tava voltando pra faculdade e meu churros, ele quebrou, caiu um pedaço no chão. Eu fiquei tão triste, mas assim, tava uma delícia. O professor, ele terminou a aula mais cedo e na próxima semana tem prova dessa matéria. Então vem aí, está de vlog com o Mari surtando com a sua primeira prova da faculdade. Como eu disse, a aula acabou mais cedo. A gente ficou um pouquinho andando, assim, só pra conhecer mais mesmo. E assim que eu cheguei em casa, eu estava morta de cansaço. Eu espero que eu tenha te inspirado de alguma forma com este vídeo a você viver mais um momento presente da sua vida. Afinal, é vivendo o momento presente que a gente consegue aproveitar todos os momentos e consegue ser mais feliz e consegue realizar as tarefas com mais calma, tranquilidade. E por consequência, consegue ter uma vida mais produtiva e calma. Um beijo pra você, meu amor. Se cuida e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau!